Uma grande equipe foi mobilizada pela Secretaria de Saúde, que realizou durante esta semana ações sociais, dessa vez no bairro São Francisco. Ação essa que tem como objetivo alertar a comunidade sobre a importância da prevenção e cuidados com a saúde. Essa ação aqui vem contemplar, né, a toda a comunidade, né, do bairro São Francisco, né, e assim, são parceria com a Secretaria de Saúde, da Assistência Social, também apoio da Secretaria de Educação, né, e a escola cedeu aqui o espaço e tem todo o apoio para que nós podemos dar assim, uma assistência para a nossa comunidade. Porque quem sempre ganha é a população. Quanto mais parceria a gente fizer, melhor para a população, porque mais serviços ofertados. Todas as oportunidades que a gente tem, a gente faz parceria. Porque, volto a falar, a gente faz porque quem ganha é a população. E neste caso em específico, aqui é uma comunidade que precisa muito, e a gente trouxe, por isso que a gente trouxe para a escola Dom Ricardo. No local, vários serviços foram ofertados. Aferição de pressão, teste de glicemia, testagem rápida contra as hepatites virais, HIV, imunização de rotina e Covid, além de consultas com médicos, enfermeiros, nutricionista, psicólogo, assistente social e profissional de educação física. Hoje nós estamos oferecendo serviços médicos, de enfermagem, testes rápidos, nós estamos fazendo triagem de pressão arterial, de glicemia, nutrição, estamos com os serviços do CRAS, estamos com o serviço da educação, da busca ativa escolar e da busca ativa vacinal. Atendimentos também disponibilizados pela Secretaria de Assistência Social. A Secretaria de Assistência Social hoje está trazendo aqui para essa ação a equipe de psicólogos, assistentes sociais, cadastro únicos e também com troca de lâmpadas, certo? A questão do cadastro único, na questão atualização, verificação de bloqueios, de cadastros, pagamentos. E nós estamos também com a equipe da assistência, que é a assistente social, tá, para fazer atendimento, encaminhamentos. E a psicóloga também trazendo a temática da campanha do Agosto Lilás. Promoção, prevenção e atenção à saúde para todos. Nós estamos fazendo esse atendimento de abrangência, que é preconizado pelo Ministério da Saúde. Então, a gente traz esse serviço para perto da comunidade, que facilita o atendimento, tanto para a gente quanto para eles, que a gente traz esse serviço. A ação vem contribuir para a formação integral dos estudantes, além de beneficiar os moradores do bairro por meio de prevenção e atenção à saúde, com vistas ao enfrentamento das vulnerabilidades que comprometem o pleno desenvolvimento de crianças, jovens e adultos. Já era para ter vindo há mais tempos para cá. Muito bom, gostei muito e agradeço a vocês, os enfermeiros, porque a gente se desloca ali para a Tiola, é muito difícil, né? Então, a gente gostou muito. Estou achando bom, né? É bom que é mais perto, né? E às vezes a gente quer consultar, a gente tem que consultar mais longe. E essa coisa aqui foi muito bom para a gente. Está muito bom, melhor, né? Porque a gente vai para longe, tem que sair de manhã cedo. E aí não, aqui a gente vem, umas 7 horas a gente está chegando por aqui. Está muito bom.